lasanha. Provas fílmicas que eu tô aqui dentro mesmo, vocês não falaram que é montagem. Eu usei Photoshop, alguma coisa. Pra vocês verem, o painel. Bom, avanço. Em 1940, o holandês Ben Pon rascunhou em sua agenda de bolso a silhueta de um dos carros que viria a ser um ícone da indústria automobilística mundial. Nascia ali, pessoal, a Combination Fahrzeug, que traduzido para o português significa veículo combinado ou veículo multiuso. Carinhosamente foi chamado no Brasil de Kombi. A Kombi chega ao Brasil no mesmo ano em que ela foi fabricada pela primeira vez na Alemanha, 1950, importada pela empresa Brasmotor. Em 1953, já era montada no Brasil. Em 1957, saía da fábrica de São Bernardo do Campo a primeira Kombi genuinamente brasileira. Nascia ali uma das maiores histórias de amor entre um automóvel e os seus fãs alucinados. Esse é o Resenhando Sobre Carros e hoje uma Kombi 1971 maravilhosa. Fica com a gente aí, pessoal. Canal hoje, o Cláudio, dono dessa Kombi Corujinha 71 maravilhosa, que tem um nome, pessoal, ela é a Lasanha. Lasanha. Cláudio, muito obrigado por estar aqui hoje com a gente. Conta aqui para quem está nos assistindo, por que ela chama Lasanha? Porque o meu mecânico gostava de ver tanto de massa que ela tem nas portas, nas laterais, e apelidou ela de Lasanha. De tanto ele chamar ela de Lasanha, agora é só lasanha pra lá, lasanha pra cá. Até minha neta chama ela de lasanha. É bom demais, cara. Então faz o seguinte, mostra a lasanha pra gente. Com todo prazer. Que Cláudio, fala pra gente aqui sobre as melhorias que você fez aqui no salão, na cabine. Ela tem uma casa de máquinas aqui, tem uma bateria auxiliar, um conversor. Aqui, pessoal, fica debaixo aqui do banco, essa casa de máquina. Deixa eu tirar aqui pra você ver. Ela tem... uma bateria auxiliar, uma casinha de máquina, um conversor para ligar o freezer quando eu ponho ele aqui. Aqui, isso aqui virou uma cama, né? Quando quer puxar, você puxa, isso aqui vira cama. Aí. Caixa naquele...
tem um porta-pote. Tem um banheiro químico. Você estava me contando aqui também que fez um upgrade aqui no teto, né? Uma forração de isopor. Isopor com forma por baixo. Eucatex. Eucatex. Por baixo do Eucatex tem uma folha de um centímetro e meio de isopor para tirar o calor do teto. Cabine, eu pus um banco inteiriço, uma alavanca hammer para ajudar na passagem de marcha e um setor de Monza. Pessoal, e sem querer fazer figa em todos vocês aí, eu tive a honra e o prazer de dar uma volta na Lasanha. E a direção tá macia demais, tá firme, tá precisa. Durante alguns momentos aí, eu nem acreditei que eu tava de Kombi. Porque eu já guiei algumas aí, tem umas que o volante tá meio de férias. Aqui não, aqui eu senti igual se eu estivesse dirigindo um carro que foi fabricado em 2021. O carro tá ótimo. Bem confortável, né? Esse aqui é carro do dia a dia mesmo. Simultaneamente aqui estamos eu, Gustavo Ferruza, Tal Lisboa e o Cláudio aqui, que gentilmente nos mostrou a Kombi 1971, a Lasanha, e vai contar um pouco pra gente aqui das aventuras dele com ela lá, os locais que ele já foi, como é que foi a aquisição, o que ele fez na Lasanha e o que a Lasanha significa para ele. Cláudio, muito obrigado aqui por ter participado aqui com a gente. A Lasanha hoje ela é da minha neta, né? Eu dei ela para minha neta. Fiz um Fusca. O Fusca era meu xodó. Aí o rapaz veio aqui, a esposa dele queria um Fusca, mas queria de qualquer jeito. Aí nós trocamos o Fusca na Lasanha. E depois disso eu tô mexendo nela. Suspensão, freio, motor, cada dia um pouquinho. Vai até o final da vida mexendo nela. Até Maria tá dirigindo, que é minha neta. Aqui, e a parte mecânica, você comentou comigo que deixou ela muito mais segura. É, porque a Kombi é original de fábrica, tem aquela situação dos quatro freios que são a tambor, que aquele trem não para nem por decreto, depois que pega uma certa idade. Aí me conta aí, o que você fez exatamente na parte mecânica ali para dar essa segurança para o uso da Lasanha no dia a dia? Passei a suspensão dianteira para suspensão da Clipper, dianteira e traseira da Clipper. Pus a suspensão IRS da Clipper na traseira, pus freio a disco na frente e atrás do Audi, na frente original da Clipper. Inverti as mangas de eixo. Só, suspensão foi isso. Só uma curiosidade, a partir de que ano que saiu a Clipper, você sabe? A partir de 1976, só que a 76 até 82 ainda vem com redução e a suspensão antiga. A suspensão nova, acho que de 82 que veio IRS, de 82 para cima. Então quem quiser fazer uma modificação tem que ser pegar a suspensão da Clipper IRS mais nova. Então, em 76, ali, ela mudou o design, para-brisa inteiriço, mas a mecânica ainda era a mesma da aquela anterior, da T1, né? Da T1. Kombi T1. E não para, né? Você já fez. Dirigiu, não para. Tem um grande amigo, aí é Fuscaria BH, o Rafael Fella, que ele me contou uma história lá. Ele disse que estava descendo a Nossa Senhora do Carmo, e numa vovozinha, precisou frear e tá que freia e não freia, e o carro chegando na área central de Belo Horizonte, que não parava. Eu já passei um aperto ali também, um tempo atrás, pedi para dar uma volta numa vovozinha de um amigo meu. Tô lá, tranquilo, feliz, calmo e sereno, pisando no freio e a Kombi não para.
Aí eu achei até que eu tava pisando no local errado. Deu uma olhada, não, aqui é o freio mesmo. E duro, ela não parou. Duro e não para, né? Eu não tenho hidrovácuo, duro e não para. Essa aí eu pus hidrovácuo e pus tudo. Pus o cilindro duplo, hidrovácuo e freio a disco nas quatro rodas. O freio, você viu, ficou bem perto. Não, ficou bem ótimo. Bem perto num carro mais novo. Ficou perfeito. Então fica bem. E a motorização dela? O que que você fez ali no motor? No motor eu pus só um motor da Clipper mais nova também. Pus um 1.600 com um carburador. Transformando de dois para um carburador. O resto é tudo. E deu muita diferença do motor anterior? Que é o 1.500, correto? É, o 1.500 acho que tem, 600. Se eu não me engano, é 56 cavalos. O da outra chega a 70 e poucos cavalos. Então dá diferença muito grande. Numa retomada, numa arrancada de sinal. É, eu ainda pus uma relação de 8,33, que é uma relação que usa na Brasília, uma relação mais longa, ela fica mais gostosa, porque eu não carrego peso. Então eu pus uma relação mais longa, até mais fácil de ser dirigido, fica mais gostosa. Né? Mais macia. E realmente eu percebi isso mesmo, ela tá muito fluida. É, muito você solta, dirige com tranquilidade, ela tem sensibilidade, se envolve. É porque as originais, né, elas eram de cruzeta com caixa de redução, né, do motor até as rodas, né? E pelo que você me disse, aquilo... Muita força e pouca velocidade. Ela não anda nem se... Nem se fizer o que você quiser, ela não vai andar, né? Aí você já pôs uma homocinética ali. Já pôs uma homocinética com a caixa da Clipper. Uma homocinética e alonguei ela ainda. Pus com o miolo da caixa da Variante 2. Passa a ser 8,33, que o original da Clipper é 7,36, se eu não me engano. Aí ela ficou um pouquinho mais longa que a Clipper. Então toda a modernização, para você usar ela no dia a dia, como é o seu caso aí, você fez ali sem medo de ser feliz, né? Sem medo de ser feliz. Excelente, pô, ótimo. É, o Claudinho é um artista, ele anda mostrando algumas peças que ele fabricou, ferramentas. Vou aprendendo. E é interessante, se você puder contar pra gente, é o efeito camaleão das rodas. Quem conhece a Kombi dele sabe que passa num dia, olha... Toda semana, enjoava das cores, muda a cor. Muda a cor, né? Mas no encontro tem muita gente com roda vermelha e passei pra roda bege. Aí na outra vez nós fomos, gente com roda bege, e voltei pro prato e tirei as fotos. É legal. Vai mudando, você vê o que faz. Você muda o sapato e já parece que você tá com uma roupa diferente. Né? É diferente, é legal. Já é uma marca sua, né? Já todo mundo te conhece, sabe? Sabe, todo mesmo, uma cor diferente. Na Kombi também foi assim. Ela já foi bege branca e agora ela é preta. E teve uma outra Clipper também que você teve aí, que ela já foi branca, foi preta, foi malhada, malhadinha, né? Foi malhada. Voltou. Eu gosto de fazer essa bagunça nas coisas. E hoje a nossa conversa aqui, a volta lá na Kombi, já me quebrou um paradigma aí de quem não tem Kombi, mas pesquisa muito, né? Que é achar que ela sempre tem que estar extremamente original. É. E para segurança, até para curtição, tem hora que já não cabe mais nas nossas vias hoje, com muitos carros, com muita velocidade... Com o pessoal um pouco imprudente de quando em vez, é bom ter um carro que você tem toda a segurança para fazer as manobras necessárias. Quem tem um carro para poder expor, eu acho que deveria ser bem original. Mas para mim, que é um carro para me rodar no dia a dia, eu ando com ele. Eu rodo para lá e para cá nele. Aí você precisa de um pouquinho mais de segurança, um pouquinho mais de conforto. Aí você vai fazendo as modificações que te agradam melhor. Eu não tenho ela para vender. Eu tenho ela para... passear, para o meu gosto. Você fez o carro para você, Eu fiz o carro para me passear com ele, mas segurança, eu ponho minha neta, ponho minha esposa, tudo lá dentro do carro. E eu saio aqui, eu vou para Sete Lagoas, vamos para ali, vamos. De boa. E ela toda originalzinha, o cara te chama, você fica na dúvida se você vai, se você está com o telefone do guincho, guardado no telefone. Mais complicado. E como é que ela guia? Ali ela está com ignição eletrônica, com distribuidor novo, sensor Hall, tudo mais novo, mais difícil de estragar, mais difícil de estar. E como que era guiar ela, tanto toda originalzinha? Quando que você comprou? Como horrível, que era guiar? Horrível. Uma folga na direção, folga na alavanca de marcha.
a 70 km por hora, parecia que o motor ia explodir. Você ficava com medo de acelerar mais e travar com o motor box. Aí você ficou meio na dúvida, ficou com a sensação que o motor está esquentando muito, você anda só meio alto de vida. E a velocidade 70, 80. Quando você muda a caixa principalmente, quando você muda a relação da caixa, é outra conta. Aí o resto foi conforto, né? Você ficar peneirando a areia, você dá aqui em Sete Lagoas, com a impressão que você peneirou um metro e meio de areia, é complicado. Agora você vai tranquilo, você solta a direção. Antes você não consegue soltar a direção, você vai com você vai só segurando. É gostoso, mas é cansativo. Pessoal, eu estava guiando um pouco antes aqui da nossa gravação a Lasanha, e eu vim com aquele espírito pronto para o câmbio clássico de Kombi, né? Você tem que ir na sinuosidade até achar. Ela está com a alavanca Hammer, então é bem preciso, né? Eu apanhei de tanta precisão que o câmbio tinha, eu tive dificuldade até começar a pegar a manha. É aquele câmbio é muito bom, né, Cláudio? É muito justo, e curto, né? É, curtinho. Soltou, empurrou para frente primeiro, para a segunda, muito difícil de você errar. Eu errava demais a ré, quando ela era com o câmbio. Toda hora que ia passar a ré, todo mundo até arrepiava dentro do carro, aquela... Agora, você não erra a ré, precisa demais, né? Eu gostei desse carro. Um bom investimento, é um né? bom investimento. Quem quer ter o carro pro dia a dia, precisa de um câmbio como esse aí, né? É, um conforto maior. Conforto, uma segurança. Eu falo muito aqui com o Cláudio, que eu prezo muito pela segurança dos antigos, né? Tem essa situação que você muito bem disse, tem um carro de exposição, é um carro que o quanto mais original, pouco, melhor. É, aí teria que ser um carro. Mas o do dia a dia. O do dia a dia tem que ser um carro mais. Tem que, a gente tem que dar uma modificação para a nossa segurança. Né? A gente leva a família, leva filho, esposa, leva amigo, vai com a galera. Você tem que ir e voltar, né? Dos encontros, das diversões. Quantidade de carro na rua, se precisar de frear bruscamente, porque eu freio os antigos e. Coração disparado. Você freava durante uma semana, né? Você começava a frear semana passada. Você ela foi fabricada para outros tempos, onde o trânsito era outro, as ruas eram outras, a quantidade de veículos eram outras. Então, essa tecnologia, muito bem feita naquela época, né, agora, ela mesmo os carros originais, algumas pequenas modificações mecânicas, eu acho que cabem. Acho que cabem, somente envolvendo segurança. Então, é para falar aqui para o pessoal que curte o antigo e quer ter ele pro dia a dia. O que você aprendeu com ele? O que você tem a dizer para quem quer ter um carro desse? Uma ótima escola de mecânica. Eu acho muito bacana. Você aprende muita coisa que sem um carro antigo você não ia aprender. Você ia levar no mecânico, ia passar um rastreador e pronto. O carro antigo te ensina muitas coisas. Muitas coisas mesmo. E as amizades que você faz no meio. Falei que é quem me conhece sabe que é um mundo paralelo. Você criou um mundo paralelo a partir do momento que você entrou no mundo dos carros antigos. Muito gostoso. Você só vai conhecer se você tiver um antigo, se é parado e outra coisa. Você é identificado também pelo seu carro. Ninguém sabe se você é médico, se é advogado, se é engenheiro, se você é um camarada que vive de catar latinha, entendeu? Porque um dos antigos ele abraça todo mundo, entendeu? E aí cria amizade, então é muito legal. Gente, muita resenha legal. E hoje, o Resenhando Sobre Carros, teve a oportunidade de estar aqui entrevistando o Cláudio, no seu espaço aqui, entendeu? Poder ver a Kombi. Um foi privilegiado em dirigir. Hoje eu ganhei o meu dia, pessoal. Aprendi muito hoje, muito mesmo. Então, assim, foi muito legal. É só agradecer mesmo, mundo dos antigos, de não estar nos está apresentando essas pessoas, inclusive eu só pude conhecê-lo por causa dos antigos. Se eu não tivesse antigo, acho que nunca seria conhecido. Então, assim, está aí um exemplo que realmente vale a pena você ter um antigo. Qualquer que seja, não, é seu, não interessa. Espaçamento é bem democrático, né? É bem democrático, é seu, então assim... Um espaço gostoso. Né? Espaço gostoso. Você vai no encontro, você é bem aceito com qualquer carro. É uma antiga terapia mesmo, pode falar que é isso. Você, né? Bom, pessoal, então muito obrigado. Se você gostou do nosso conteúdo, curte aí, dá um joinha aí, compartilha esse vídeo para os fãs de antigos, ativa aquele sininho lá das notificações para sempre que um vídeo novo chegar aqui no canal você ser avisado. E a gente espera vocês no próximo aí. Valeu!
Valeu, Cláudio. Valeu, Lisboa. Até mais, pessoal.